importante para mim é porque quando eu passo nessas áreas onde eu já trabalhei há 20 anos atrás, e eu vejo que cada metro de esgoto assentado, as ruas executadas, e eu passo, eu já cheguei a conhecer pessoas durante a minha carreira que veio me agradecer, entendeu? Pelo que eu fiz por elas. Eu já cheguei a conversar com pessoas e conheci essas pessoas, e conheci as dificuldades dela no dia a dia. Não é só uma dificuldade física, é uma dificuldade social que elas vivem longe da nossa realidade. Então, quando a gente está aqui e a gente vê a pessoa agradecendo, a gente se sente realizada. Nós trabalhamos com gerenciamento e a fiscalização de obras de urbanização, onde seria a regularização fundiária dessa área, onde nós levamos rede de drenagem, rede de esgoto, toda a infraestrutura e a rede de água para as pessoas que habitam nesse espaço e a regularização fundiária desses lotes, onde a gente vê a área de lote mínimo que garante uma salubridade na parte de insolação, de aeração desses lotes.